Tudo bem com vocês? Eu sou o Nicolas. Nem sei porque eu tô usando boné, porque normalmente eu não gravo vídeo de boné. Peraí que meu óculos tá meio embaçado aqui. Finalmente chegou o grande dia! A gente vai se ver no evento hoje. Essa aqui é a minha mala. Tô com um crachá, eu já me inscrevi no evento pro Web Meet. Há uma semana de evento. Vai ter festa. Where the party at? E todas as pessoas da internet que vocês gostam pra gente se encontrar lá, vai ser sensacional. E vocês que me acompanharam por esse tempo todo vão viver esse momento comigo. Vamos lá. Mas que festão, hein, filho? Kamikaze, pelo amor de Deus, dessa vez vê se pega alguém. Tá bom, viu, pai? Obrigado. Se puder, tchau. Liga, hein? Tá bom, tchau, se pai. Se puder, obrigado. Liga! Não, pai, tinha que me deixar bem na porta do evento. Bora, filhão! Obrigado, pai. Ele roubou o meu cachaça do mendigo. O que tá acontecendo aqui? Faço dessa, eu sei que eu tô entrando. Que bosta! Aqui no primeiro dia do Web Meet com quem? Os meus fãs. Maravilhoso! É uma oportunidade muito legal de estar com os maiores talentos na internet. Todos estão aqui hoje, todos. Eu tô. Obrigada. Gente, Brioco, vem. E o Brasil quer saber. E o Brioco? Cachorro. Ah, tá ótimo. Os jovens chamam de top. Chega então a grande estrela desse evento. Eu mesmo. Então, e eu vou falar com a galera, porque a galera tá em peso aqui pra falar comigo, não é? Moço, me ajuda. Onde é que eu pego o crachá de youtuber, moço? Eu sou youtuber, moço. Me ajuda, pelo amor de Deus. Tudo bem? Como você tá? E logo na entrada do evento tem quem? Isso mesmo, eu, Wesley, aqui pra vocês. Wesley, querido, tá tudo bem por aqui? Comida tá boa, bebida tá boa, o clima tá agradável? Isso aqui é camarim ou é Uber? Eu posso ficar quieto aqui? Cusão. O que você falou? Calorzão. Um baita calor aqui. Com certeza o ar-condicionado tá quebrado. Vou ajeitar isso já. E aí, galera, se liga só. Tô aqui no meu camarim e olha o que que tem. Tem presente, tem comida personalizada e o mais legal. Champanhe. Isso aqui é mijo? Ai, credo, que porra é essa que esse evento tá servindo pra gente? calma, pera assim, ó, vamos trocar, fica com a minha água. Obrigada. Eu pego o seu suco aqui, sei lá que é isso. E assim, já vou te dar uma dica de amigo, de verdade, assim. Você quer viver mais alguns anos? Evita a mesa de salgados ali. Dica de amigo. Oi. Quer tirar uma foto? Quero. Com Wesley. Vocês conhecem o Wesley? Já conversaram com ele? Sim, eu conheço ele. Ai, que vida foda, imagina poder conversar com o Wesley. É tipo, o melhor youtuber que tem do Brasil, eu sou muito fã dele, ele é muito legal. Sabe, eu até tentei entrar no camarim dele, mas não dá, é segurança demais. Deve ser foda ser famosão assim, né? Ah,
Mais legal ser que nem vocês, mais acessíveis. Olha quem tá passando lá atrás da escada, é o Wesley, olha lá. Ai, obrigada, vocês são muito legais, né? Retardada essa menina, pequenininha, mandou de ponte. Agora então eu vou mostrar o camarim do resto da galera pra vocês. E ó, não é o camarim, não, a comida aqui é boa. Se liga só no que tem aqui, hã? Biscoito de polvilho. Olha só, se não é o 44º e a 33ª maiores vloggers do Brasil. Wesley, velho, eu sou muito, muito, muito seu fã, cara. Seu trabalho, ele é incrível. Eu vejo todos os seus vídeos, eu vejo todos. Lembra aquele que você grampeou uma bola numa perna? Você lembra desse vídeo? Eu baixei e tá em casa, eu vejo todo dia. Aquele vídeo que eu me fodi e tirei do ar porque eu tive que fazer uma cirurgia na minha bola esquerda. Isso, esse vídeo aí, cara, eu vejo todo dia, ele é sensacional. Assim, eu sei que a gente tá aqui entre youtubers, eu me espelho muito em você, cara, no seu trabalho. Tudo que você faz, cara, eu observo e aprendo, você é incrível. Vamos tirar uma selfie, tá, por favor. Querido, foi. Só não me copia, tá bom? Não, já... Agora você, Natália, se você precisar de qualquer coisa, meu camarim tá ali, tá? Vem comigo, eu te mostro o tamanho que meu canal fica. Então agora eu vou mostrar pra vocês uma banheira que tem no meu camarim, cabe duas pessoas. E vocês vão ver o tamanho dessa banheira. A selfie. Não é, querido? Abre a porta pra mim. Nossa. Ele é escroto, né? Que assim, não. Te acho bem mais legal que ele, sabia? E muito mais bonito também. Seu canal é muito mais legal que o dele. Você é muito mais cheiroso também. E eu queria... Caramba, cara, você não tá filmando isso, velho. Para de filmar isso. Se você postar isso, você vai ver, cara. Não posta isso. Check-in? Não, a gente quer trocar de quarto. Aconteceu alguma coisa, senhora? Olha, querida, não sei se foi um terremoto ou se foi um ciclone. Não, é que tem muito barulho no nosso andar, a gente gravando, fazendo festa, sabe? Só isso. Desculpe, senhora, é que tá tendo um evento de youtubers aqui no hotel. Ciclone, terremoto, youtuber, eu sabia que era algum desastre natural. Só um pouquinho, eu vou ver se tem um outro quarto pra vocês. Ai, que massa, Fabi, que tá tendo evento na internet, assim. Deve estar cheio de gente... Retardada. Famosa. Gente famosa! Como é que a gente veio parar num hotel cheio de youtuber, né, Maria Lúcia? Eu não sei de nada. Uhum, sei. Ai, meu Deus, olha quem tá ali, eu não acredito, não. Ai, eu adoro ele, ele é muito fofinho. Eu só não vou bater na tua cara, porque é o seu aniversário. Senhora, eu tenho um quarto com uma cama de casal, tudo bem? Olha, querida, longe de youtuber, eu durmo até abraçada com a privada. Para, Fabi, meu Deus, que vergonha, não exagera. Nome? Fabiana Souza. Profissão, senhora Fabiana? Eu me formei em publicidade, mas eu achei que não tinha muito a ver comigo. Desempregada, quero... coloque aí, desempregada. Ai, meu Deus, o Pedro do canal Loucurinhas. É ele, eu tenho certeza, eu vejo ele todo dia, meu Deus do céu. Ai, tô nervosa, tô me tremendo. Falou, não vai chamar esse menino. Não, não vou fazer isso, não. Eu não quero que tá ninguém. Você não vai fazer isso. Eu sou tímida. Malu, não vou fazer. Promete pra você. Fefo, eu adoro o teu trabalho, viu? Fala uma selfiezinha. Vamos fazer um snap, que é mais legal, né? Não, o snap é muito chato. Por favor, só uma foto. Vamos. Eu gosto muito de ti. Quer puxar sua menina? Nossa. E esse é da sua menina. É, vamos tirar a foto. Vem cá, vem. Isso, olha ali. Afinal, tá tudo certo? Tá mandando bem? Ó, seguinte, olha esse vídeo aqui. Acho que caiu a casa pra você, hein? Zika, o repugnante mestre do Street Fighter, tricampeão dos games,
cuzão na vida real. Tão cuzão que não tem coragem de sequer revelar a sua identidade, não é? Seu covarde mascarado. Sempre humilhando seus adversários com suas celebrações cretinas, pois sua babaquice está com os dias contados. A sua identidade será finalmente revelada. Na final do campeonato desse ano, nós iremos arrancar a sua máscara e lhe dar uma surra memorável. Aguarde. Uma mensagem de verdade oculta. Patrocínio Agência Ruda Modas. Estilo é ser você. Ei, Fabi, mora nessa festa. Web Night, a balada da web com DJ Fefo. Que bela bosta, hein, Malu? Cara, além de youtuber, é DJ. Eu aposto que é ex-Big Brother também, né? Não. Aliás, ele passou uma semana... Ah, mas nem interessa. Maluzinha, eu vim lá de Nova York pra passar o seu aniversário em São Paulo. Vamos tentar fugir de roubada? Fabi, eu saí da minha casa lá no Maranhão pra passar meu aniversário contigo aqui em São Paulo. A gente vai nessa festa... É o meu momento. A gente não vai. A gente vai sim. A gente não vai. Eu quero distância desse povo. Ah, é? Tcharam! Aí sim. Ê, bagaceira! Cadê a galera do YouTube? Cadê a galera dos games? Cadê a galera do LinkedIn? Vamos de som, vamos de som! Mas daqui é muito ruim. É por isso que essas artistas, tipo a Eliana, fica tudo com cara de cu nas fotos. Que é horrível. Já bebeu isso aqui, mano? Mano, isso aí não importa. Isso é o que importa. Que importa? Los Angeles, é isso que importa, moleque. Ei, uau. Pera aí. Isso aqui é meu. Essa passagem é única. Então só eu que vou. Para de gritar, ô babaca. Seu babaca, ele fica gritando o tempo todo. O concurso não era aplicativos pro mundo melhor? Quem chegou bebaço e puxou um mendigo pra dormir lá em casa? Tá, mas quem falou pra sua mãe que você tava usando o aplicativo Um Sofá Vazio para o mendigo com frio? E a sua mãe, ó? Velho, ó. Não. Sou eu, sabe por que eu tô te empurrando? Ah. Programei, velho. Que garoto. Eu vou. Tá muita confusão isso aqui, então vamos resolver de um jeito clássico. Você já sabe como é que a gente vai decidir isso aqui, né? Começa agora as apostas que mudaram a humanidade! Vai dar merda! E no programa anterior, quem ficasse mais tempo com gelo na cueca ganharia um PlayStation 4 queimado. Conseguisse engolir uma colher de canela em pó, levaria para casa um ingresso exclusivo para a Comic Con. Vai! E o vencedor foi... VP! E no programa de hoje vai para Los Angeles representar o nosso time no Mundial, aquele que... Recheada Dantas? Ela mesmo! Borda recheada. Hoje é dia de maldade. Hoje é dia de maldade. E aí, alguém se habilita? Pega em passagem, rapaziada, só pensa bobagem. Chamou de cachorro, pior que é verdade. Mas esse cachorro... Eu vou. Sério? Vou. Então vai, ué. Não é assim, se vai, vai. Eu preciso de um estímulo, dar uma coragem, alguma coisa do tipo, pra dar um negócio. Então toma aí, ó, sua coragem.
Ele vai em direção ao ataque. Driblou o garçom. Marcação forte do Bomba. Partida difícil, hein, Tito? Exatamente, mas ele está surpreendendo, Rafita. Agora ele vai em direção à banheira. Pera aí, chamar a menina de banheira é sacanagem, né? Tô falando dela, cara. O que é aquilo? Aquilo é uma dança? Que coisa escrota, Rafita! Realmente é uma dança muito escrota. Vergonhosa, eu diria. Eu não chamaria de dança. Pra mim, isso é um ataque cerebral. E agora ele vem com o golpe baixo. Vem cochichando no ouvido ali, largando um papo meio bosta. É o famoso bafo na nuca, muito utilizado em partidas difíceis. E aí, ele se prepara. Ele vai invadir a área. Ele vai bater. Olha o gol! Pra fora! Não foi dessa vez, rapa. É. Realmente a entrada foi meio dura. Olha ela voltando agora com o doping. Substância proibida e pode levar o nosso atleta a cometer loucuras. Exatamente, Rafinha. Olha lá. Ele preparou. Vai atacar. Foi pra cima de novo. Vai chutar. Bateu. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Eu vou te dar uma noite inesquecível. Barbarinha! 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 Por acaso você teria uma escova de dente pra me emprestar? Porra, Joca! Ah, desculpa, cara, é costume. Mano, você viu que esse Verdade Oculta quer me pegar, velho? Vem cá, você tá com medo? Eu com medo? Você não conhece? Ah, você tá se cagando, né? Me ajuda, por favor, amigo. Tá, calma. Ó, me informei aqui, investiguei na Deep Web, eu subornei um cara, tive que invadir o site da Polícia Federal. É sério isso? Não, na verdade eu procurei no Google mesmo. O negócio desse Verdade Oculta é que é um grupo de verdade. Eles fazem terrorismo virtual. Lembra quando invadiram o site do Vaticano lá, trocaram a foto de Jesus e colocaram do Marquito? Eu lembro sim. É, foram eles. Lembra quando o Netflix ficou sem filme nenhum e só tinha o Cinderela Baiana lá da Carla Pérez? Manhã. Sim, nossa, assisti umas 8 vezes. Foram eles também. E você lembra quando mijaram no chão do seu quarto? Foram eles? Não, fui eu. Porra, Joca, mano, que eu faço, Joca? Só me diz isso. Foge. Você acha que eu sou homem de fugir? Bom, eu nunca achei que você fosse homem de verdade, na verdade. Filho da puta, velho. Ali, tu falou que a gente não ia pra festa. Mas tu não falou nada da festa e até a gente. Eu só não bato na tua cara por causa do teu casamento. Caiu a internet! Não, eu ia abrir o X-Videos agora! Chega! Vocês só têm olhos pro caralho desse celular? Vocês já ouviram falar numa coisa chamada vida real? Você é a Ioanita da Cracolândia? Você faz vídeo de quê? Maquiagem. Ah, jura? Que essa cara toda borrada... Ganha os batons tudo de graça e faz a flor vender a mãe pra comprar. Tá borrado? É, borrado. E você, ô tonelada? Deixa eu adivinhar. Fitness. Não. Game. Sim. Pokémon. Você procura Pokémon? Sim. Por que você não procura emprego? Você aí! Eu já acessei seu site. Não é aquele www.mariabetaniadosinferno.com? Ai, que bonitinha. A senhora é youtuber? Sim. Não, amor, a senhora é velha. Acordem! Vocês não são porra nenhuma. Aê, galera, hora do pancadão, vamos lá. Cala a boca, viado.
Ela me chamou no chat e pediu meu WhatsApp. Mas na sinceridade, eu vou ter que falar a verdade. Me adiciona lá no Snap, porque lá nós se diverte. Putaria até hoje, é só nós, ninguém se mete. Me adiciona, moi, ó. Ei! Chega, inferno! Essa maneira de falar? Eu só dormi 4 horas essa noite. Parece que o bicho engoliu uma lancha. Chega! Chega ele, que tá achando que tá na obra, o pedreiro. Inferno. Engoliu um trator, cuzão? Você tá vendo, Sal? É por causa desse seu tipo de comportamento que o Brioco travou. Do cachorro. Cara, é que eu cansei. Não faz sentido nenhum dedicar minha vida à porra de um canal de cachorro no YouTube. Ah, é? Jura? E o dinheiro da venda dos joguinhos? E o dinheiro da venda da camiseta, do boné, do travesseiro, da fronha, da coberta, do tudo da Disney, do caminhão? Vai jogar esse dinheiro fora também? Não. E outra? Se não fosse o Brioco, onde é que você estaria trabalhando hoje? De assistente. Assistente de palco do Raul Gil. Ganhando R$1.000 por mês. R$1.100. Se você tá com tanta saudade assim, eu ligo pra Irene na caravana pra você ficar lá. Ê, Belo, entra, Belo. Eu só tô com sono. O Raul perguntou. Eu só tô com sono. Então para de encher a porra do saco, que é por causa desse seu estresse aí que o cachorro não grava dias. Não, peraí. Peraí, você vive pressionando ele. É quando o Brioco trava, a culpa é minha. Chega. A gente precisa gravar um vídeo. Vai lá, tenta a sorte. O bicho não consegue nem levantar da cama. Vai começar a gravar vídeo agora? Eu vou. Vai lá, demônio. Eu vou mesmo. Vai. Eu vou tirar. Vai, sucesso pra você. Vou mesmo. Mamãezinha linda, meu amor. Ei, Brioquinho da mamãe. Quem quer gravar um vídeo? Quem quer? Quem quer ter hit de like? Ei, meu amorzão. Quem quer passar os inscritos do Porta dos Fundos? Yeah. Oh. Fala, mamãe. Quem quer? Quem? Pô, oh, mandou benzão. Nossa. Tá deprimido? Pois é, se alguém tentasse me acordar imitando retardado, eu também estaria, né? Solon, é sério. A gente precisa tirar o Brioco do buraco. Saudade do buraco. Quem vê, pensa. Que falar é isso? Olha, uma vez pedi uma foto pro Cezinha. Ele não tirou, chutou minha canela e cuspiu no meu filho. Nunca, nunca fiz isso. Morre Chico Anísio, morre Costinha e esse imbecil ainda vive. O que, que acontece que as pessoas ficam falando mal de quem fala a verdade? O Caio Castro fala a verdade, é autêntico, eu sou cuzão. Explica isso pra mim, velho. Obrigado, viu? Oi, amor. Você desculpa que você comeu o bolo de aniversário do seu filho. Sim, amor, sim, eu comi o bolo do Luquinha. Faz o seguinte, ele é pequeno, bota uma vela numa paçoca e fala que é um bolo, ele não vai ver a diferença, tá? Ah, meu bolo! É, eu sou um cuzão mesmo, tá? Eu sou cuzão. E ó, pra fechar meu vídeo, meu amigo Cezinha Passos finalmente concordando com a opinião pública. É, concordando com a opinião do meu filho, você quer dizer, né? Tá de bobeira, hein? De bobeira? Você não viu lá fora a sua cara desse evento? Vi sim. Aliás, cara, 4 milhões de views em 24 horas no vídeo novo, velho. Cezinha, é normal. A galera gosta de acompanhar meu dia a dia. Esse aqui é o primeiro dia de evento e geralmente as pessoas ficam loucas. Como é que é? Não.
É o beijo, né, que tá... Beijo? Natália e Matheus, Natalieus, porra. A galera tá shippando o casal já, olha aí. Matheus, Natália, Natalieus e One Direction. Que merda é essa? One Direction é tipo o Grupo Polegar, só que nos mano bonito que não fumam crack. Não. Natalieus. Natália e Matheus, porra. O beijo do teu vídeo. O casal, velho. O pessoal shippou, tão bombando. Eu preferia Matenália. Mas o pessoal achou... Não, Natália e Matheus, porque a menina vem na frente. Eu achei uma bobagem. Matenália, tem a Martinália, que é o samba. Eu não acho que é demérito. Fala, minha estrela. Estrela maior das estrelas, que agora tá revelando outras estrelas, hein? Eu quero esse casalzinho nojento fora do evento. Por quê, cara? Porque sim. Ah, excelente motivo, hein? Agora? Você tá me ouvindo? Relaxa, cara. Olha só. Vai curtir teu evento, vai curtir teu sucesso. Fica tranquilão. Eu já tô resolvendo isso pra você. Confia em mim. Resolve isso agora! Outro, querido. Te amo. Até mais. E aí, pessoal? Vamos ganhar dinheiro com esse Brasilzão aí rodando, fazendo peça? Você precisa ser cuzão com todo mundo? Exagero isso aqui. Eu não sou cuzão. Eu não sou cuzão. Entendeu? O que você tá fazendo aqui? Eu não tenho dinheiro, não tenho dinheiro. Não, não. Essa é uma foto. Eu tava olhando ali, o seu Cezinho, né? Seu fã. Você viu que eu tô com a boca cheia, né? Sei que eu tô incomodando, mas só uma foto pra guardar de lembrança. Não posso ser cuzão, né? Vou tirar essa foto, então. Vamos aí. Claro. Vai tirar? Claro. Como é que é seu nome, querido? Adagalmir. Como é que é? Adal o quê? Adagalmir. É nome ou é senha do Wi-Fi isso aí? Não, Adagalmir Marjorie, mesmo nome do meu pai. Tá bem seu pai, querido? Não, se suicidou. Opa. Mas tá bem com esse nome aí, a gente até entende. Só tirar a máquina aqui. Okay. Obrigado. Tira pra mim? Claro. Não encosta em mim só, não encosta. Teu braço parece até um pau de céu. E aí? Muito obrigado. Ficou boa? Muito boa. Tá bom. Qualquer coisa, vem aqui tirar mais, não tem problema. Não, que isso. Se puder falar pro pessoal também, que ah, o Cezinho é um cara legal, nem foi cuzão comigo. Não quero roubar seu tempo, não. Não, que isso. Bom. Obrigado, querido. Foi um prazer, tá, viu? Tá hashtag, tá? Gostei do seu cabelo. Cadê meu celular? Você viu meu celular que tava aqui? Cadê o careca, aquele cara de psicopata que veio falar comigo? Alguém viu meu celular, o celular preto aqui, gente? Caralho, velho. Aqui. Leste. Tá pra leste. Fala, Champs. Bosta! Thank you.
seus filha da puta! Velho, se vocês quisessem ver a foto do meu pau, era só ter pedido pra mãe de vocês, não precisa ter filmado, é não. Campeão! Porra, cara! Campeão! O que aconteceu com essa camiseta aí? Barbarinha tava com fome, qual que foi? Ah, vai tomar no cu, velho. Vocês não têm noção do quão filha da puta que vocês foram com a mina. Foi? Quem que foi que apostou? Quem que tá querendo essa passagem? Pegou ela por causa disso. Mas eu tava bêbado, mano. Mas você apostou sóbrio? Mas filmar também foi sacanagem com a menina, né? Sacanagem com a menina? Se liga, eu recebi o vídeo aqui, mano. Para, velho! Você vai fuder com a menina que isso aí, apaga. Não, mas falando em fuder com a menina, vocês não têm noção do vídeo que eu recebi. Olha que maravilha. Sai dessa, apaga essa porra. Isso. Para com essa putaria, moleque. Chegou de putaria, eu vou te mostrar putaria. Onde é que você tá indo com essa pressa aí, pô? Tá indo assinar com a brasileirinha. E aí, pessoal, tudo bem? Galera, tá online aqui? 8 mil pessoas, então é o seguinte. No último vídeo que eu publiquei, eu percebi que vocês gostam de ver beijo aqui no canal, não é isso? Então, se é beijo que vocês querem, é beijo que vocês vão ter. Meninas! Não gostei de você, vai embora. Nossa, que otário! Gente, eu acho que vocês entenderam. A galera tá me acusando de machismo, de não respeitar as mulheres. Mas não é nada disso. Eu mesmo tenho o meu lado feminino, por exemplo. Eu me cuido. Eu não tenho vergonha de admitir. Esse creme aqui. Esse creme eu trouxe da França. Ele tem me ajudado muito no tratamento contra a acne. Eu tinha pentelhos aqui pelo peito. Eu passo laser. O laser cura. A minha axila suave fedia muito. O que que eu fiz? Laser e botox. E vocês podem achar estranho, mas o meu ânus é depilado porque eu me cuido. Eu acho que vocês não entenderam mais uma vez. A galera tá me chamando de gay, tá me chamando de paparrola, lambipau, agasalhador de croquete. Que nojento! Quero deixar claro pra vocês que eu sou homem. Eu jamais transaria com outro cara. Isso é nojento. Eu penso que é homofóbico. Gente, eu não sou homofóbico, eu não tenho nada contra. Inclusive, eu gosto, não que eu gosto, mas... Nazista? Não, gente, eu não tenho nada contra. Não tenho nada contra o homofóbico. O nazista eu tenho contra. Eu tô falando que eu tô tentando... Caralho, eu só faço bosta! Até aqui. Tudo bom, senhor? É. É aqui que mora um sujeito assim, meio careca, meio cabeludo, cabelo que parece um ninho de passarinho, cara de psicopata, assim, senhor? Senhora, o cabeludo careca, ele roubou meu celular, senhor. Vai dar um dormir! Sai daqui. Praga. Eu vou dando uma entradinha aqui só pra dar uma... Viu, senhor? Opa, tudo bom com o senhor aí? Opa! Está vivo, velho? Tá vivo, tá vivo, tá vivo. Cezinha? Ei, ei! Meu celular! Meu celular, porra! Ei, ei! Eu tô sono! O que que eu fiz? Ei! Volta aqui! Abre essa porta! Abre a porta!
Eu quero meu celular, abre a porta. Cezinha, por favor, olha só, me perdoa aí, cara. Não sei como você foi mal atendido. Olha só, desculpa, deixa eu falar. Não é nada disso que você tá pensando. Deixa eu falar rapidinho. Me dá meu celular agora. Por favor, deixa eu me explicar. Pode falar, vai. Eu não sou de fazer isso, cara. Não sei o que aconteceu, deu essa tentação em mim. Eu nunca peguei nada de ninguém, mas, pô, cara... Olha a minha casa, cara. Olha esse cheiro, cara. Tá tudo cheio de mofo, entendeu? Meu celular tá uma bosta. Viu teu celular ali? Não sei o que foi que deu em mim, cara. Eu peguei, mas eu queria só te pedir desculpa, perdão. Não sou de fazer isso. Você roubou meu celular. Roubou, entendeu? Minha vida é uma merda, cara. Você tem que ser cuzão com todo mundo. Tá bom. Como é que eu posso te ajudar? Fala. Não preciso de esmola, não. Só quero meu trabalho de volta, entendeu? Só que minha área é muito concorrida e, poxa, é muito triste você ficar desempregado sem trabalho. O que você faz da vida, cara? Eu sou engenheiro aeronáutico. Você é engenheiro aeronáutico? Na verdade, eu sou auxiliar de serviço geral, mas é a mesma coisa, cara. Entendeu? A minha vocação é talento nato, nasci pra isso. Você sabe apertar botão? Então, eu sei apertar botão bem pra caramba. Aperto muito o botão. Tá, tem um trabalho pra você, então. Você tem um trabalho mesmo? Tenho um trabalho. Eu sabia, cara! Ah, opa. Eu sabia, cara! Todo mundo fica falando, esse cara é um merda, esse cara é uma bosta, esse cara é um cuzão. Não é, cara, que dentro bate o coração bom, que tá salvando. É uma vida modificadora. Você, olha, o que você tá fazendo, cara? Você tá dando oportunidade pra mim. Todo mundo na rua falando que você não vale nada, que você tá, é uma babaca, tá, que você é um verme. Eu já entendi. Tem pessoas que falam, esse cara é o cocô do verme que mora no cocô. Tá bom, já. Tá, já entendi. Pô, cara, eu tô super entusiasmado. Quando é que a gente começa, cara? Amanhã eu te aviso direitinho como é que começa. Você pode fazer de casa mesmo, tranquilo, tá? Ou você beijou minha mão? Tá. Obrigado. Opa, e aí, então um abraço. Quer que eu te acompanhe até a porta? Não. Fica tranquilo. Tá, tá bom. Obrigado, viu? Que isso, que isso. Vó! Opa, abre a porta pra ele! Tá, vamos lá. Eu sabia! Eu sabia! Eu sabia! Eu sabia! Eu sabia! Minha sorte está mudando. A minha sorte está mudando. Barbarinha! É o VP, você abre pra mim aqui? Ô, Bárbara, desculpa. Mas abre aqui, vamos conversar rapidinho. Putz, você quer me bater? Me xinga pelo menos, né? Me bate, mas abre a porta, tem que abrir a porta. Bárbara, foi uma aposta isso. Como é que é? Eu não sabia que eles tinham filmado. Desculpa, me desculpa. Você ganhou dinheiro pra me filmar? Não foi bem o dinheiro. Foi uma passagem pra Los Angeles. Primeira classe, entendeu? Nenhuma escala. Não tinha uma escala, assim. Só que no Panamá, rapidinho, como uma bala, depois volta pro avião já. Aqui. Puta que pariu. Você não precisa mais ficar aqui. Você não já conseguiu sua passagem? Pode ir embora. Não, mas você acha que pra mim é fácil também? Você acha que eu queria ter um vídeo meu transando... Com uma gorda. Transando com uma gorda, né? Pode falar, eu sei. Não é gorda. Eu não queria que tivesse um vídeo meu transando na internet. Era só isso. Você ser gorda não muda nada. E outra coisa, você tá bem nessa. Vamos combinar que você tá benzaça nessa. Porque várias celebridades dos Estados Unidos estão famosas porque vazou vídeo transando na internet. Paris Hilton, Kim Kardashian, e agora o cara que comeu elas? Cadê? Ninguém sabe. Eu me fodi nessa história. Você já assistiu? Eu não vou falar que eu assisti. Pegar e ver. Eu vi um pouquinho só. Eu quero ver. Não, é muito constrangedor. Você não vai querer ver. Deixa eu ver logo. Te mostrar, mas olha só. Eu tava bêbado ontem, então se meu desempenho foi baixo, é porque eu tava bêbado. Para logo de viadagem e me mostra isso. 25 minutos? Cavalo. Ah, duvido. Cavalo, olha lá. Não é o seu dedo. É você aqui em mim. Seja meu, hein? Que isso? Que horror. Não é isso aqui. Não, né? É o dedão. É, mas sou eu que tô te ensinando. Olha ali, ó. Tá pegando um negócio ali. Eu fiquei de quatro. Olha aqui, pendurado. Não. Olha aqui. Que isso, não é? Peraí. Tá balançando. É o que eu tô pensando? Puta que pariu, mano. Conchê no primeiro encontro é muita putaria, né? Que carente. Que bom que a gente tá junto aqui, viu, Barbarinha? Eu sempre quis que isso rolasse. Você lembra de ter dito isso? Não. Mas eu disse, né?
Pena que foi tudo uma aposta. Tá vendo isso aqui? Caguei. Você duvida que eu falaria isso de novo pra você? Amiga, a gente passou meu aniversário dormindo, eu tô mal. Amiga, eu tô mal. Fabi, tira uma foto. Querida, passa pra outra pessoa, por favor, que eu tô comendo meu pudim. Não, mas a foto é com você. Não, comigo? Não, que isso, ai, mas quem é você? Obrigada, viu? Até que enfim, alguém pra falar real na internet. Real na internet? Que... Menina, volta aqui, que é isso? Que real? Que... Garota. Fabi, minha irmã. Garota, calma, que real calma, é? Que eu quero tomar. Ai, de favor. Ei. Ai, dá licença. Nina, paga essa foto agora. Você nem sabe quem eu sou. Fabi, você tá falando comigo. É claro que eu sei quem você é. Não, você tem noção de quantos seguidores eu vou ganhar por causa dessa foto? É isso aí, Fabi. Tem que falar tudo mesmo. Fabi. Falar? Falar o quê? Eu não acredito. Por que eu vou passar mal? Eu sou muito seu fã. Meu fã? Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Opa! Olha, gente. Bombar na internet é o objetivo de todos. Tanta gente, de todos que estão aqui nesse evento. E fazer sucesso. Tem gente que quer fazer sucesso, que quer ser o que não é. É justamente não é o caso da Fabi. A Fabi, cheia de fãs, admiradores e fala a real. A real? Que isso, gente? É pegadinha? É. Espera um pouquinho. Essa menina é, não é a menina do vídeo? Vídeo? Que vídeo? Mostra pra ela aí. Você aí, ô Anitta da Cracolândia. Meu Deus, então é por isso que as pessoas estão querendo tirar foto comigo. Seu Raul, olha, desculpa não poder te ajudar, é que eu tava muito louca nesse vídeo, assim, eu tava, tipo, transtornada. Gente, é sério, eu não tô brincando, não, falando sério. Eu não quero nada com essa porra de YouTube, esses caras aí que ganham dinheiro, não estudam. Gente, ela é muito autêntica, né? Eu não sou autêntica, não, menina, eu não sou nada. Ai, que diva. Puta que pariu mesmo. Seguinte, produção, vamos deixar essa menina pra lá, vamos atrás daquele garoto que se meleca todo de amoeba. Oi? O que você tá fazendo aqui? Eu trabalho de casa, eu falei, trabalho de casa, você não precisa vir até aqui. É, mas eu resolvi de repente te fazer. De repente só um pouquinho, tá? Oi, amor. Sim, amor, claro que eu sei que o aniversário do Luquinhas é na sexta-feira, ele é meu filho, esqueceu? Se eu comprei presente, amor? Comprei sim, amor. Claro que eu comprei. Não vou esquecer. Tá? Um beijo. Tá. Obrigado pelo presente, tá, querido? O meu computador quebrou. Eu tenho uma festa com os amigos agora, eu preciso sair. Obrigado mesmo. Mas não tem nada que eu já possa fazer? Oi, boy. A vitória no voto popular depende de você, tá bom? Ah, não entra no banheiro que eu comi mocotó, beleza? Valeu! Zica, zica, zica. Paulinho, zica! Eu tô ruim. Não, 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 não precisa nem falar, não precisa nem falar. Deixa eu adivinhar, onde é que eu tô? Quem é você? O meu ânus foi dizimado? Você deve estar se perguntando como é que a gente descobriu essa identidade, né? Como
você descobriu? Ah, não, não, não foi fácil. Fácil não foi, não, não. Eu tive que viajar para a savana africana, onde lutei por 6 dias e 6 noites incansáveis com um bisão, que em seu leito de morte, na margem do rio Zambeze, fez surgir do horizonte uma luz que era um índio afrodescendente, que me deu todas as informações sobre sua localização. É sério isso? Claro que não, garoto. Eu não tenho lá na portaria. Essa brincadeira comigo. O que você quer comigo? Ah, tá, tá. Tudo bem, deixa eu explicar. Sabe o Street Fighter, o jogo que você joga com tanta maestria, com tanto domínio? Eu jogo também, eu sou um jogador, você já deve ter visto o meu nome no ranking, eu sou... Sou o Hades. O Hades? Você é muito ruim. Você é horrível, desculpa. Tudo bem, tudo bem. Eu sei, é triste, eu sou ruim de verdade, mas... Hoje você vai mudar isso. Eu quero que você... Jogue no meu perfil. É isso? É isso que o Verdade Oculta quer? Verdade Oculta? O que é isso? Que porra é essa? É aquela novela que passa depois da Dona Xepa. Dona Xepa? Que porra é essa? Não, peraí. Porra é essa? Quem é você? Ah, tudo bem, desculpa. Eu esqueci de me apresentar. Meu nome é Humberto Origo Antônio Baroeste Porta Gazela Vaganza. E você não tem nada a ver com Verdade Oculta? Não, não. Verdade Oculta? Não sei nem o que é isso. Eu sou só um garoto simples, com objetivos, sonhos, ideais e sobrenomes. E a única coisa que eu quero agora é que você me coloque em primeiro lugar no ranking do Street Fighter. Tá, ok. Só isso? É, só isso. Olha, eu devo dizer que eu sou um grande fã seu, velho. Eu te acompanho desde o início. Eu não quero que você fique ofendido com esse singelo sequestro. Eu sei que o ambiente parece hostil, vai melhorar muito. Eu sou rico. Esses vão ser os melhores meses da sua vida. Meses? É meses. Quanto tempo você acha que vai demorar pra me colocar em primeiro lugar? Eu sou o último. Deixa comigo. Meu Deus do céu, que tesão! Ah, isso é melhor do que quando meu pai fechou a Disney pra eu jantar com a Miley Cyrus. Ah, tudo bem. Obrigado por vir, Paulinho. The game of life, there's a second chance, so you better fight it like there's no time to pretend. Fill up your heart with all the rage you can get. Don't let the pain get in your way. If you fall, you'll be back again. No time to lose. No time to lose. Meu Deus do céu, eu sou foda, velho. Eu sou foda. Maravilha. Foda. Parabéns, você é foda pra caralho, hein? Posso ir embora já? Não, não, claro, claro, mas é claro, vai lá. Hoje é a final do Campeonato Nacional, velho. Você vai ser tetracampeão, não acredito nisso. Meu Deus do céu, que foda! Ai, que inveja. Eu queria muito ser você, velho. Humberto. Você acredita em destino? Porra, caralho, Michael. Você dormiu aqui, mano? Você tava fraco aqui no ranking, eu tava votando. Direto? A noite inteira? É. Caralho, você arrumou tudo isso aqui também, mano? Nada demais, eu tava sem fazer nada e... Gentileza gera gentileza. Mandou bem, velho, mandou bem. Isso aí é... Isso é trabalho, hein, velho? Ó, vou só dar uma deitadinha de boa aqui. Foi puxado, mano. Baladinha... Baladinha fera, velho. Obrigado, mãe. O importante é que o coração tá a mil, mas tá sendo muito legal. Próxima pergunta, você, querida. E filhos?
Quero. 3. Eu também queria, só que eu tenho um útero baixo, muito baixo. Aí eu não posso transar. Quem dirá ter filhos, né? O que vocês esperam desse relacionamento? Eu esperava transar, né? Mas aparentemente não vai rolar. Peraí, gente, que tá vibrando aqui, desculpa. Meio que... Eita, pessoal. Aproveitar que tá na coletiva já, ó. Notícia em primeiríssima mão. Adivinha só quem vai apresentar o Web Meet junto com o Wesley. Quem? O One Direction? O Wesley? Não, não, cara. A gente, Nathalieus. A gente? Sim. Ah, que legal. Vai ter notícia em primeira mão pra vocês. Cara, onde você tá? Eu preciso que você venha ver uma coisa aqui agora. Wesley, o que foi, cara? Eu tô ocupadaço aqui. Tô resolvendo um problema teu, inclusive. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Eu pedi pra você sumir com esse casalzinho nojento. Agora eles são a cara do evento. Wesley, eles estão em primeiro lugar em tudo, cara. Eles estão bombando muito. O que eu posso fazer? Eu que te pergunto, o que eu posso fazer? Na boa, Wesley. Você tá fazendo uma cagada atrás da outra. O que você pode fazer? Nascer de novo. Que é isso? Da onde saiu isso, mano? Ô, oh, my boy! Tcharam! Que merda é essa? Aspargos? Não, não é essa merda, é uma entrevista. Da onde saiu isso aqui? Olha aqui. O meu livro preferido é O Apanhador no Campo de Centeio. Eu nem sei o que é um centeio, porra. O Adalgamir me fez acreditar em Anjo da Guarda. Eu não sei nem o que é o Adalgamir. Sou eu. Adalgamir Marge. Eu tava respondendo seus e-mails. Uma assessoria de imprensa. Isso aqui é uma entrevista, cara. Você não pode fazer isso. Não, não faz mais, tá? Não. Pode ser? Pode. Combinado? Não faço mais. Ah, ótimo. Você tem que comer mais proteína, hein? Eu... Porra, my boy, que merda é essa de Cezinha humano, velho? Foi o Instagram que eu criei pra deixar você mais gente como a gente, entendeu? Pra as pessoas entenderem que você vai ao banheiro, que você sua, que você espreme espinhas. Você tem merda na cabeça, my boy. Hein? Mas você subiu pro sexto lugar. Ideia foda. Estratégia. Sexto lugar? É. Deixa eu pedir uma coisinha só. É. Maneira na foto cagando, pode ser? Sem foto cagando. Foi que deu mais like. Capricha nessa foto cagando, então, tá? Posso tirar foto de você transando? Nem fudendo, mano! Quem é meu amigão, hein? Meu companheiro de todas as horas. Aquele que mudou minha vida. Hein? É você. É você, troco likes. Ai, que fofinho. Ah, sim, tudo bem. Eu fico trimarnando, mas aquele homem não prestava de jeito nenhum. Mas pelo menos tem um lado bom, né? Não tô grávida. Fabi, meu irmão, que é isso? Égua. Gente, que é isso? Pô, de coisas grátis. Caramba, é só coisa boa. Olha a caixa. Como assim? Mas pra que tanto? Deve ser tudo caro. Sinceridade é a nossa marca e você é a nossa musa. Meu Deus, Fabi, é presente. Todo web celebridade ganha presente. Web celebridade não. Dá uma luz. Você me chama de puta, de vaca, você xinga minha mãe, mas web celebridade não. Fabi, uma mulher independente se basta sozinha. Ardente sexy shopping. Minha irmã é um vibrador. Isso aqui tá parecendo um pesadelo. Tu não precisa usar. Eu não tô falando disso, Malu. Eu tô falando de tudo que tá acontecendo. Cara, mas tu é chata, viu? Eu desisto de andar contigo. Credo. Relaxa. Sabe? Seu Raul, é sério. Eu não quero nada com essa fama. Passageira, ridícula. Esses youtubers não fazem nada da vida. Não estudam, ficam gravando esses videozinhos ganhando dinheiro. Foi ela? Hã? Fabi, meu irmão, tu ganhou algum... Foi você! Eu o quê? Foi você, Malu! O que foi que eu fiz? Tá ficando louca? Como assim, o quê? Foi você que soltou os vídeos na internet! Como assim? Você fez isso comigo? Você não me contou nada! E tu perguntou alguma coisa? Maria Lúcia... Não se faça de louca. Fabiano, quarto cheio de presente, convite pra 6 festas. O hotel cheio de retardado, um monte de gente pedindo foto. Será que tu não pode aproveitar só um pouquinho? Aproveitar?
Se tem alguém aqui querendo aproveitar, é você, né, Malu? Olha só, Fabiano, quer saber? Fiz isso por ti, que tá desempregada, sem saber o que quer fazer da vida. Ai, meu Deus, eu virei uma web celebridade. Meu Deus, esse povo da internet, que absurdo. Todo mundo muito inútil. Meu Deus, Fabiana, acorda. Será que tu não consegue ver que um videozinho desse pode sim ajudar alguém? Me diz aí, quem que tu anda ajudando, fazendo comprinha em Nova York? Escrota. Fabi? Fabiana? Ave Maria, isso aqui eles realmente exageraram, viu? Deixa também esse negoção. Credo. Notificação do Wesley. São muitas lembranças. Eu sei o quanto eu fui importante para a vida de cada um de vocês. E eu sei o quanto eu inspirei vocês a se tornarem seres humanos muito melhores, sabe? Mas não é fácil conviver com a fama e com o poder. É perigoso. Gera dependência. Eu já nem sei mais quem que é o Wesley. Tá, é confuso. Pra mim, chega. Eu tô preparado pra minha transição. Quê? Não, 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 não! É o pior dia da história da humanidade. E um final feliz para Latino e seu macaco, que enfim vão poder viver essa história de amor proibido. E a fama na internet fez uma vítima. O jovem Wesley Dias, que já foi uma das personalidades mais influentes do YouTube, desapareceu ontem à tarde. A internet chora em silêncio. É claro que é horrível quando alguém morre no auge da carreira, né? Mas é pior quando alguém morre assim no meio da num momento tão difícil da vida, né? É triste. Muito triste. Ele era um querido. É, puta cara humilde. É... Wesley! É, você morreu, né? Essa mensagem você nunca vai ver. Mas eu também fiz uma homenagem, que você também nunca vai ver, que tá lá no meu canal, no canal Caralha. Você que tá aí na casa, na sua casa, você pode acessar, se inscrever, deixar seu like, postar um comentário, divulgar pra todos os seus amigos, pra ajudar meu canal a crescer. E é isso, irmão. Tamo junto. Eu vou sentir muito a sua falta. Quero sua risada mais gostosa. A nova sensação da internet, Fabi Sincerona, está vindo com tudo, mostrando que a verdade é libertadora. E agora vamos à polêmica da semana. O Brioco parece que realmente sumiu da internet. Qual Brioco? Meu Brioco? Olha aqui, olha aqui. Nosso Brioco? O casal Laura e Saulo, que postava vídeos diários do cãozinho, não posta nada há mais de 10 dias. Alguns fãs chegam a cogitar a possibilidade de maus tratos ao bichinho. Quê? Eu bati uma vez só, né? Mas eu falei que ia dar merda. Nessa imagem, Georgia Blonde conseguiu ver a palavra ajuda na ração do Brioco. Não, pô, é sujeira. Nessa outra imagem, Lala Leitão notou uma imagem clara de maus tratos nos olhos do cãozinho. Gorda filha da puta. E este vídeo de 3 segundos está causando maior furdúncio na internet. Parece que Brioco sai na frente da câmera e diz a palavra inglesa, help. Vejam. A internet pede uma explicação urgente do casal. Sempre a internet. A pessoa inventa coisa, nem sabe o que tá acontecendo lá. Fudeu, Saulo. O que que fudeu? Fudeu, fudeu, fudeu real agora. Fala fudeu. Fudeu, tiraram o patrocínio do Brioco. Deixa eu ver. Não, espera, dá meu celular aqui. Seu celular, pera aí, deixa eu ver. Meu celular, me dá aqui. Com medo do quê? Ô, Laura, você tá mandando nude pra alguém por acaso? Às vezes uma teta, mas isso não tem nada a ver, me dá celular. Pera aí, deixa eu ver. Opa. Oi, baby. Baby? E aí, gostosa, tudo bom? Tem uma notícia ruim, viu? A empresa vai tirar o Brioco da campanha. É, o marketing, que é uma vaca, marca o look. Não consegui segurar essa, tá? Desculpa, mas tá de pé amanhã. Já ouviu, me dá. Chega aqui peladinha no meu quarto. Beijo, delícia. Não dá. Que apunhalada! Ô, na Saulo, moral. Saulo, espera, calma, não precisa ficar nervoso. Não tem assim. Como, bicho. Eu não sei nem como te dizer. Sai, Laura, que tu tá louca, velho. Como alguém é capaz, bicho? Saulo, peraí, vamos conversar. Eu não acredito nisso, cara. É... Deixa eu falar, pelo menos, me ouve. É uma decepção, é... Peito doendo. Saulo, calma. Olha só, não é nada disso que você tá pensando. Como alguém é capaz, bicho? Ô, Saulo, olha pra mim, pelo menos. Como alguém é capaz de trocar o Brioco pelo Marco Luque? Sério. Sacanagem com o Brioco. Marco Luque é horrível nisso.
sabe nem dar texto, velho. Ah, só Marco Luque. 20 anos, a mesma merda. Aqui, pra escolher essa vaca. Ô, Saulo, eu tô falando pra você que eu tô dando pra um velho. Fio Serginho Grosman no cu. Saulo, eu tô dando pra um velho. Eu não tô acreditando. Eu tô falando sério. Não tô acreditando. Eu Marco juro. Luque, eu não acredito. Me apunhale, Deus. Não, mas chega, Marco Luque, chega. Não. Acabou, acabou, tá bom? Acabou, não, não dá não mais. Acabou, acabou, não acabou. Porque todo mês a gente recebe do YouTube, o AdSense, que o jovem chama. Que YouTube? Para, acabou a gente, não dá mais. Você tá cagando pra mim, eu tô cagando pra você. E o Brioco sente isso, olha lá. O Brioco não tá bem. Porque a gente não tá bem, Saulo. Mas concorda que Marco Luque é foda? Ah, cala a boca! Não. Ouve o que eu tô falando? Sim. Espera acabar o evento. Foda-se. Eu volto pra casa dos meus pais, volto pro Raul Gil, faço o que você quiser, bicho. Tá bom. E o Brioco? Você me liga, marca. Quarta-feira eu posso. Oi? Você tá maluco, né? O Brioco é meu, querido. Ó. Cachorro é teu? É, meu. Quem pegou esse cachorro no meio da porra da rua, todo fudido, com cálculo mole, 2 câncer e 3 AIDS? Não era uma, eram 3 porra de AIDS. Para de cuspir na minha cara! A gente inventou isso pros internautas. Você roubou o Brioco de um mendigo. É verdade mesmo. Então. Mas quem que limpa ele? Talquinho, cabelinho do Gianecchini, faz tosa. Põe a porra do tererê no saco, cada saquinho fica mexendo lá. Fala na minha cara quem que faz isso. O pet shop. É ele mesmo! E é um puta trabalho de profissional. Então? Mas a questão não é essa. A questão é que você não gosta do cachorro. É claro que eu gosto do cachorro. É óbvio que eu gosto dele, eu gosto muito mais do que você. Você gosta do dinheiro que ele te dá. Eu amo o dinheiro dele também, é óbvio. Você acha que eu vou ficar catando bosta quente de cachorro de graça? Pois é, mas a questão é que o cachorro é um só e não dá pra dividir ele no meio. Então. Até dá, mas vai dar uma puta merda, porque corta a artéria, ele morre. E aí? Ah, e daí que quanto mais a gente briga, pior ele fica. Saulo. A gente tem um vídeo novo. Fabi? Oi, querida, licença, eu só quero comer meu pudim. Não, eu não vou te incomodar, eu só queria te agradecer. Agradecer o quê, menina? Ah, você fala real e graças aos seus vídeos eu tomei coragem e contei pros meus pais que eu sou gay. Eu tô muito feliz, agora eu posso chegar na minha mãe e falar: mãe, eu adoro MPB. Mãe, eu amo a Tammy Gretchen. Obrigada, viu? Obrigada. Calma, não. Calma. Valeu, é, valeu, hein? Linda. Obrigadão. Oi, queria falar obrigado pra você também, viu? Muito obrigada mesmo. Você me ajudou a sair de um relacionamento que tava baseado em dinheiro, no meu brioco. Seu brioco? Uma longa história, esquece, esquece. O importante é que eu quero agradecer muito. Você me ajudou a sair, sabe, dessa roubada. Eu tô muito feliz, de verdade. Linda. Delícia. E eu? Oi. Que passava a minha vida em cima de uma cadeira de roda. Quê? Não, como assim? Eu te curei? Não, eu fingia ser cadeirante só pra receber auxílio do governo. Mas depois que eu vi o seu vídeo, tomei vergonha na cara e parei de mentir. Mas é a muleta. Ah, costume. Ah, só mais uma coisa. Fabi, fala sempre a real. Porque o que a gente gosta de você é porque você é verdadeira. Muda nunca, viu? Não, não. Fui. Likes. Roco likes. Roco likes. Roco likes. Caralho, onde você tá? Anamnese, tava por aqui, Zezinha! Ó, amanhã é aniversário do Luquinha, hein? Onde é que tá o Troco Likes? Quem? O meu gato, o Troco Likes. Onde é que tá ele? E ó, tá na hora do seu lanchinho. Não, não, ô... Mas por quê, Cezinha? Eu só queria saber por quê. Você tira foto quando eu tô dormindo, né? Eu te acho fofo. Você dá entrevista se passando por mim. E pra empresa não te chamar de cuzão. Você entra no banheiro quando eu tô cagando. Me chamou! Já tem o Troco Likes, né?
Esse aí tá melhor do que a gente agora. Pronto. Vai embora, vai. Pode ser nominal. Só pra guardar uma última lembrança sua. Nominal? Analga. Adalga Bia. Anaga. Adalga. É anal, né? Não, Adal. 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 Agalma. Não, Agal não. Agal canta. É anal. Não, Adalga Bia. Adalga Bia. Anal. Adalga Bia. Magui. Magui. Não, Adalga Bia. Adalga Bia Mar. Faz o seguinte, ó. O Rigério. Vai embora. Vai embora, Donai. Não quero te ver mais aqui, tá? É a Dalga. Eu falei. A mal da Guir. Eu fiz tudo o que você pediu. Eu fiquei apertando o botão toda hora. Isso não vai ficar assim. Isso não pode ficar assim! A nossa história não pode terminar assim! Você vai me pagar! Você vai me pagar! Vai me pagar! Não vai ficar assim, não! Que pariu, não aguento mais trocar essa merda. É, bebê, eu esqueci uma coisa super importante no quarto, vou ter que voltar pra pegar. Me espera lá fora. Mentira, mas vai demorar não, né? Não, não, vai ser muito rápido. Então tá. Me espera lá. Vem cá, faz umzinho. Não demora, não demora, tá? Olha o transão vindo, olha lá. E aí, transão? Aê, Paulo Pudim. Vai, comedor. E falando em pudim, chegou o que eu tava esperando. E aí? E aí? Deu tudo certo. Pô, maravilha. Eu não falei que ele só precisava de um empurrão? Ó, o plano é o seguinte. Vocês vão fazer ele chegar em mim. Depois vocês vão botar uma câmera no quarto e espalhar o vídeo pra todo mundo. Quando ele tiver que nem um cachorrinho no meu pé, aí eu dou dinheiro pra vocês irem pra Los Angeles. Olha só. Esse assunto mais aqui, beleza? Matar grana. Calma aí, Barbarinha. Você tá me tirando, velho? R$100? R$100. Vai tomar um lanchinho larga do meu pé? Peraí, você tá muito abusada. O que, que é isso? Você vem dar essa mixaria pra gente? Eu sou Osasco, porra. Ô, tá louca? Tá tirando? A gente só topou fechar esse negócio com você, que era pra todo mundo comprar a passagem e poder ir pra Los Angeles. Você comeu o cocô? Cada um com seus problemas. Ah, problema? Então eu vou te dar um problemão. Ah, é? Eu vou contar toda a verdade lá pro seu namoradinho. Vai mesmo? Vou contar não, tudo. Você vai contar tudo. Parte por parte. Ah, é? Então faz o seguinte. Conta pro meu namorado os meus problemas, que eu conto o problema de vocês. Ô, Rafa, que bom que a gente tá junto. Eu sempre quis que isso rolasse, de verdade. Eu te amo. Eu te amo demais. Linda. Pô, Tito, o que é isso aqui, mano? Olha só a sua carinha de prazer, você tava gostando. Vai, você tava tirando isso aqui. Deleta isso aí, pô, ela tava com a chave. Você é louca? Sou louca mesmo. Eu, a Paris Hilton, a Pamela Anderson, a Kim Kardashian. Loucas e famosas. See you, fellas. Turn down for what? Turn down for what? Isso aí é montagem, velho. Não tem como. Não tem como. É tipo Velozes e Furiosos, né? Pega o rosto e põe na outra pessoa. Boa noite, senhoras e senhores. Sejam muito bem-vindos à grande final brasileira de Street Fighter. E hoje com vocês, ele pode ser tetracampeão. Zika! Atual campeão, recebo com muitos aplausos agora, Limpinho! Ah,
Luan. Vai! Mas já começou já tentando atacar e encurralar o quê? Como ele fez no último jogo, muita pressão de início. O primeiro round tá muito fácil, hein? Véi, você tá batendo punheta, né? Não, cara, tá uma porra. Opa, a recuperação agora de limpinho. Pois é, colocou muita pressão e o Zika não consegue reagir. Parece que vai ter alguma chance agora, hein? Mas agora sim, o Zika mostra quem ele é e garante a primeira rodada. E tá aí, segunda rodada começando e o limpinho já vem pra cima. O Zika parece ainda um pouco abalado da última luta e ele continua com a pressão. Empatar o round pode ficar perigoso pro final. O que tá acontecendo com o Zika? Olha só a pressão. Será que ele vai conseguir agora devolver? Perdeu mais de metade da vida, mas o Zika vem pro contra-ataque. Um ótimo combo encaixado. E olha o que ele faz. Já devolveu todo o dano que ele recebeu. Que ele vem indo pra mais. Será? Será que ele vai ficar feliz do jeito que o Zika disse? E olha lá! É exatamente o que acontece. Ele vem pra fechar o dano. Sem quebrar o microfone dessa vez, qual é o seu nome? Meu nome é Humberto Igor Antônio. Só Humberto. E qual é o segredo da supremacia? O segredo da supremacia é perseverança, coragem e luto karatê também. Eu sou faixa preta. Ajuda também. Imagina, seu Zika! Você imagina? Nossa! Bora, punheteiro! Oi, meus brioqueiros e minhas brioqueiras, tudo bem? Ó, eu sei, vocês estão bravos com a gente porque faz tempo que a gente não sobe nenhum vídeo, mas tem um motivo. Meu brioquinho anda muito cansado. Tá falando do cachorro. Tá cansado, tá deprimido, tá chateado, a gente chegou à conclusão que é nossa culpa. É, na verdade, o nosso lar não tá muito feliz, a gente resolveu dar um tempo, né? A gente resolveu se separar, vai ser melhor pra gente e pro brioco. É, só que tem um problema, só um de nós vai ficar com o brioco. E a gente decidiu deixar ele escolher com quem vai ficar.
cachorro é meu. Eita, mano. Eita, menino. Que saudade que eu tava de você. Tá gordinho, hein? Tava comendo comida de bacana. Ei. Seu mendigo, eu posso tirar uma foto com vocês? Claro, minha filha. Ai, eu também quero. Não. Com licença. Tudo bom? Tá. Você tem empresário? Hã? Você tem? Acho que não. Gilberto. Boa. Seu empresário. Tá bom. Galera, muito obrigada por terem comparecido aqui ao meu encontrinho. Eu não imaginei que nada disso fosse acontecer. Na verdade, eu resolvi fazer esse encontrinho pra explicar um pouco pra vocês essa história do vídeo que veio do nada. Eu nunca imaginei que eu pudesse fazer a diferença na vida de tanta gente. Fala mal do Felipe Neto! Aquele babaca lá da internet. Ai, gente, deixa eu ser feliz. Bem, eu também queria dedicar esse momento a uma pessoa muito especial. Fala mal da galera de games. De games? Por quê? Que bosta, hein? Fala mal de gente gorda. Meu Deus, o que vocês acham que eu sou? Aquela menina que vocês gostam, que tava lá xingando todo mundo no vídeo, não sou eu. Na verdade, eu sou isso aqui. Eu sou uma menina autoastral, eu sou... Fabiana, o que foi que aconteceu, Fabiana? A gente tava indo tão bem, todo mundo gostando da Fabi Sincerona e agora quer bancar boazinha. Tu estragou tudo. Parabéns. Obrigada. Caramba, Fabi! O nosso sucesso acabou. Graças a Deus. Pessoal, olha só, o intervalo tá acabando, a gente entra em 5 minutos, beleza? Beleza, valeu. Bom, então, dona Palmeirinha, que legal ter a senhora com a gente aqui nessa noite tão especial, né? Especial por quê? É a despedida do Wesley. Por quê? Ele vai viajar? A senhora não tá sabendo de nada? Eu não. Então por que a senhora veio? Porque me deram 1.000 reais. Gente, atenção. Eu quero muito a sinergia e sincronia. Esse aqui é o momento mais especial da noite. É o meu grande retorno. E o mais importante. Vocês não podem contar pra ninguém que eu tô aqui. E no final, eu tiro uma foto com cada um de vocês. E dou um abraço. O que é isso, cara? Não é o Maurício de Dona Xepa? Que porra, Dona Xepa? Agora, o inacreditável prêmio de celebridade da internet, voto popular, vai para... Cezinha Passos! Que bosta, hein? Obrigado pelo prêmio. Com certeza eu não agrado a todos, mas para eu ter ganho, alguém deve ter votado em mim aqui, né? Quem é que votou em mim aí? Olha lá, votou ali. Eu posso ir no banheiro? Vai no banheiro, vai embora. O que eu tenho a ver com isso, velho? Bom, de qualquer forma, eu preciso agradecer, então aí é uma pessoa muito especial, porque se não fosse por ela, eu não teria ganho esse troféu. Tem que me agradecer mesmo, essa vitória também é minha. O que você tá fazendo aqui a Cicrovir? Como assim? Eu sou parte desse prêmio. Peraí. Você tá ouvindo os meus pensamentos? Sim. Eu sei o que você pensa. Vai embora agora. Não vou. Bom, que importa que eu já consegui ver o prêmio. Bom, eu preciso agradecer uma pessoa especial, que se não fosse por ela, eu não teria ganho esse troféu. Obrigado eu mesmo. Obrigado, Cezinha. Muito obrigado. Gente, a gente vai dar uma pausa agora e a gente volta daqui a pouquinho com a homenagem ao nosso querido Wesley, tá? Obrigado, viu?
foram marcados pra todos sempre. Me deixa em paz, Adamantino. Puta que pariu, cara. Caralho. Caralho, caralho, caralho. Que seja só um mendigo. Que seja só um mendigo, pelo amor de Deus. Só um mendigo, pelo amor de Deus. Amagadir! O que você tá fazendo aqui, cara? Não morre, pelo amor de Deus, não morre. Não morre, cara. Foi um acidente. Foi um acidente. Será que foi um acidente? Nada é por acaso, Cezinha. Você se atirou na frente do meu carro? Por que você fez isso, cara? Por que você fez isso? Agora nossos destinos estão cruzados. Você nunca mais vai esquecer de mim. Eu não... Presta atenção. Eu nunca vou esquecer de você. Nunca vou esquecer. Nunca. Então fala o meu nome. Não, mas aí você me fode, que é difícil, seu nome. Adalga. Adalga. É Adalga. É Adalto. Adalto! Não! Meu nome é Adalga Mimar. Opa. E eu vou estar sempre lá de cima olhando pra você. Não, fica tranquilo. Descansa. Não. Cara, mano. Alô? Como assim esqueceu o gato? O gato morreu já, velho. O que foi? Ele deixou o gato no veterinário? A coleirinha tava machucando. Falei que o gato morreu, velho. Falei que o gato morreu, por favor. Ele não morreu. Eu sou muito cuzão! Bom, após essa premiação incrível, teremos uma linda homenagem ao nosso querido amigo Wesley. Exatamente. E para isso, reunimos aqui alguns nomes que deixariam o nosso querido Wesley orgulhoso. Com vocês, a rainha da cozinha, Palmeirinha. E ele que canta, dança, faz malabarismo e acaba de chegar em 2 milhões no seu canal, o cachorro Brioco. Começa agora a nossa noite especial, tributo a Wesley. Hoje nós vamos homenagear, como que é mesmo? É o Wes, aquele menino que morreu. Pode puxar. Ok. Nesse momento de dor, quero convidar duas pessoas para vir ao palco para dar conforto e tranquilidade nos nossos corações. Tudo certo? Positivo. O coral de Freiras está pronto? Quase. Quase pronto? Quase Freiras. Quase Freiras? São dois irmãos, mas cantam direitinho. Nos galhos secos de uma árvore qualquer, onde ninguém jamais pudesse imaginar. O criador. Atenção. Dois. Uma flor. Três. A brotar. Agora. Olhai, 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 os filhos cresceram, estão, mas o Senhor nosso Deus nos tem alimentado para nossa alegria.
bosta. Onde que eu tô? O que aconteceu? A última coisa que eu lembro são os fãs do Felipe Neto correndo pro meu lado, me enchendo de porrada. Mas que lugar escroto. Que bosta, hein? Oi. Oi. É, né? Quer dizer que você fala mal de todo mundo. Um dia a casa caiu, né? Tá, e o senhor é quem? Deus. Deus. Tá. E tem prova. Oi. Licença. Ô, Gabriel, muito obrigado. Senhor, Palmeirinha acabou de mandar. Gabriel, fala pro seu cara aí quem sou eu. Como assim quem é o senhor? O senhor é o mais bafônico de todos os tempos. Lacrador Master, o Todo-Poderoso. Gabriel, quem sou eu? O senhor é Deus. Não. Toca. Convencido? É. Geração desgraçada. Já sabe as regras, né, irmão? Foi bom, vai pro céu. Aí, o senhor vai analisar a minha conduta na vida? Ah, você acha que eu tenho tempo disso, irmão? 7 bilhões de negro. Eu entro no Facebook aqui, mano, olha o perfil, já era. Ah. Curtiu a foto da prima de biquíni? Isso é pecado. Apagou o comentário fofinho da mãe. Ai, todo mundo faz isso, Deus. Não compartilhou o post do cachorrinho abandonado. Tá brabo pra você, hein, vagabundo. Ah, não. Ah, não. Caiu de novo. Ô, Gabriel! A internet parou de novo, Gabriel. Senhor, tenta desligar e ligar de novo. Ô, Gabriel, ligar e desligar, tu só manda fazer isso, meu filho. Ué, senhor, a gente vai ter que contactar o Steve Jobs, então. Não, não, Steve Jobs, não. Pô, chato pra caralho. Chega aqui e fica. É, o Mac é melhor. Seria melhor pro senhor se tivesse o iPad. Ah, não aguento isso não, mano. Liga pra operadora, Gabriel. Mas ligar pro... É isso, liga pro inferno, Gabriel. Lá dá jeito. E anota o número do protocolo. Tá, tudo bem. Ah, o jeito é roubar a internet do vizinho, né, mano? Sabe uma coisa? Tela, entra nessa porra e vai. Assim, do nada? Essa timeline é chata, mano. Um montão de convite de joguinho, nego falando de política. Ah, não vou ver isso aqui, não. Muito mano. Obrigado, senhor. Muito obrigado. Olha só. Posso fazer uma selfie antes? Peraí. Vixe. Vamos lá. Chega. Valeu. Vai, meu filho. Vai ser chato na eternidade que o inferno tá lotado. Vai. Ai, vamos ver o próximo aqui que tá vindo nessa lista aí. Ah, Adalga... Adalga o quê? Adalgami? O que aconteceu com José, Paulo, Pedro, Tiago? Deixei tudo bonitinho na Bíblia pra vocês seguirem. Porra! O papai chegou! O papai chegou! O papai chegou! Você nem é gorda, você tá benzaça. Inclusive, você tá melhor ainda. Que bom que a gente tá junto, Igão. E aí, Igão? E vocês podem achar estranho, mas o meu ânus é depilado porque eu me cuido. Nossa, desculpa, gente. Foi pesado, não foi? Meu ânus é depilado, é um extremo, não é? Olha, tem uma coisa. Desculpa. E deixa e dá muito amor pra nós. A integridade da minha circunferência anal ainda está intacta. É, realmente. Esse gordo. Desculpa, gente. E conforto no nosso nos nossos corações. Tá gaguejado. Não é, Gabi? Quê? Gabi não. Se tem que fazer, faz direito, né, Lafinha? Peraí. Senhor, a gente vai ter que contactar então o Blow Jobs, quer dizer, o Steve Jobs. Que merda é essa? Aspargos? Ô, Saulo, eu tô te falando que eu tô dando pro Marco Luke. Oh!
do Marco Luque. Caralho, talvez seja isso. Obrigada. Vamos fazer outro vídeo aqui? Tá. Vamos fazer um pornô aqui, vai lá. Tira a roupa aqui. Cortou já. Aí. Ah, mas é verdade, foi embora com o celular da minha. Eu sou muito cuzão! Eu sou muito cuzão! Esse cachorro, filho da puta, parece a Kéfera. Ela é a dona do meu. Porra nenhuma, eu quero é putaria! O ZNM vai explicar, hein? Já é DJ LK! Pode ir? Lá vou eu, hein? Ela me chamou no chat e pediu meu WhatsApp. Mas na sinceridade, eu vou ter que falar a verdade. Me adiciona lá no Snap, porque lá nós se diverte. Putaria de hoje é só nós, ninguém se mete. Me adiciona, moi, ó. Manda foto boneca, que tu tem cara de sapeca. Manda foto boneca, que tu tem cara de sapeca. Manda foto boneca, que tu tem cara de sapeca. Só não vale tirar print, aí. E aí, neném? Manda nudes, manda nudes. Quem mandou você chamar os mais cachorro do Facebook? Manda nudes, manda nudes. Tava olhando só fotinha, tu tá cheio de saúde. Manda foto boneco, que tu tem cara de sapeca. Manda foto boneco, vamos, manda fotinha danada. Manda foto boneco, que tu tem cara de sapeca. Ai que delícia. Ai meu Deus, manda nudes, manda nudes. Quem mandou você chamar mais cachorro do Facebook? Manda nudes, manda nudes. Tava olhando só fotinha, tu tá cheia de saúde. Pique como, pique como, pique como, pique como.